Fala, nação cruzeirense, começando aí o nosso pré-jogo de Cruzeiro e América que acontece nesse domingo, né? Jogo de ida da semifinal do Campeonato Mineiro de 2021. O Cruzeiro se classificou para essa segunda fase, né? Na terceira colocação, e o América, como segundo colocado, enfrenta aí o Cruzeiro, tendo a vantagem de dois placares iguais nesse confronto. Ou seja, qualquer empate nos dois jogos é do América, e qualquer vitória do América e uma derrota pela mesma diferença de gols também dá a América na final do Campeonato Mineiro. Então o Cruzeiro vai precisar tentar tirar essa vantagem da equipe americana. E o Cruzeiro tem aí um bom futebol que vem realizando nas últimas partidas para se segurar em cima disso e buscar o bom resultado em cima do América. Na fase de grupos, as duas equipes se enfrentaram. O Cruzeiro perdeu por 1 a 0. Naquela ocasião, o Cruzeiro ainda não tinha se encaixado com o Felipe Conceição. O time estava num período ali de transição, né, num período de adaptação também a esse novo estilo de jogo, que é um estilo de jogo muito ofensivo, pelo que a gente está vendo. Então a tendência é que a gente tenha um jogo bem diferente daquele que foi na fase de grupos, na primeira fase, né? O Cruzeiro tem o retorno do Rafael Sobis para esse confronto, né? O atacante que cumpriu suspensão na última rodada contra o Patrocinense fica como opção para o Felipe Conceição. E aí tem a dúvida se ele volta para a equipe titular, né? Porque o William Potker, o seu substituto, foi muito bem, dois gols, uma assistência contra o Patrocinense. E aí todo mundo pedindo Potker na equipe titular, mas eu acho que o Felipe Conceição vai sim trazer de volta o Sobis para a equipe titular, e o Potker deve iniciar essa partida no banco de reservas ou então no lugar de algum outro jogador que a gente vai trazer daqui a pouquinho para vocês também. Pelo lado do América, existe a possibilidade do lateral esquerdo Marlon jogar. O Marlon, o América contratou recentemente, foi registrado no BID, já está pronto para jogar, veio do Sampaio Corrêa, e isso porque o João Paulo é dúvida por questões físicas, né? Então existe essa possibilidade do América ter a estreia do Marlon, um jogador que veio do Sampaio Corrêa, né, para a equipe do América. A gente tem aqui a provável escalação das duas equipes, e a gente começa com a escalação do Cruzeiro, que é o mandante nesse confronto desse domingo, né, no Mineirão. O Cruzeiro deve repetir a escalação que vem sendo utilizada pelo Felipe Conceição, com o Fábio no gol, o Raul Cáceres na direita e o Matheus Pereira na esquerda, a dupla de zaga com o Everton e o Ramon. Meio de campo a gente deve ter Adriano, Matheus Barbosa, o Rômulo ali fazendo um pouco mais o papel de armador da equipe. Pelas pontas tem a dúvida se joga o Bruno José ou o Pottker, né? Essa daí é uma dúvida. Do outro lado, o Ayrton. E lá na frente, o Rafael Sobis deve ser mesmo nosso centroavante titular nessa partida deste domingo. Temos também a provável escalação do América, que deve ir ao campo com Matheus, Diego Ferreira, Eduardo, Anderson e Marlon. Aí, se não jogar o Marlon, joga o João Paulo, né, que é essa a dúvida da equipe do América. Meio de campo com o Zé Ricardo, Juninho, Alê, Bruno Nazário, Felipe Azevedo ou Ademir. E lá na frente, o Rodolfo, né? O Bruno Nazário, um velho conhecido do torcedor cruzeirense, teve uma passagem de não sucesso aqui pelo Cruzeiro, né? Não deixou saudade nenhuma. Então a gente vai ter esse reencontro também com o Bruno Nazário, que estava na última temporada no Botafogo, né? Participou do rebaixamento do Botafogo e agora acertou com o América e é reforço da equipe do América para essa temporada de 2021. Temos aqui o retrospecto desse confronto entre Cruzeiro e América, né? As duas equipes se enfrentaram em 373 jogos, foram 158 vitórias para o Cruzeiro, 103 derrotas, 112 empates, 661 gols marcados e 530 gols sofridos, né? Esse daí é o retrospecto total desse confronto entre Cruzeiro e América, e a gente tem um retrospecto também somente pelo Campeonato Mineiro. 104 vitórias para o Cruzeiro, 68, 67 empates, 55 derrotas, 379 gols marcados e 275 gols sofridos. Esse aí é o retrospecto de Cruzeiro e América. As duas equipes se enfrentam, né? O Cruzeiro precisa de uma vitória, como a gente disse, principalmente nessa partida, jogando como mandante, para tirar essa vantagem do América, de ter a vantagem do empate. Vai ser um jogo muito difícil. O Lisca já está aí no comando do América há muito tempo. É um treinador que tem aí o carinho do grupo. E a equipe do América, uma equipe que joga muito bem, né? É uma equipe muito encaixada. E o Cruzeiro ainda busca manter uma regularidade muito boa
sobre o comando do Felipe Conceição. Então a gente fica na torcida para que o Cruzeiro consiga a vitória. O jogo vai ter transmissão do Premier e também da Globo Minas. Acontece às 4 horas da tarde nesse domingo o jogo. Então ficamos na torcida pela uma vitória do Cruzeiro. Peço a você para participar deixando seu palpite aqui nos comentários. Quanto você acha que vai ficar esse jogo entre Cruzeiro e América? Participa com a gente, se inscreva aí no canal, deixe o gostei e até a próxima.